galerinha do PG Reis, começando mais um motovlog aqui, hein, faz tempo. Indo na pista nova ali que a gente fez. Eu não andei ainda. Eu tô sem a caminhonete, vendi, né, que vocês viram aí. E aí vou ter que ir rodando de lá de minha casa até lá agora. A Toro também, o fundo é pequeno. E eu só vou lá hoje conhecer, não quis pegar pra fazer o teste. Aqui o posto tá cheio aqui. E abastecer, mas o posto tá cheio. Vou procurar outro posto mais na frente. É isso aí, chegar lá eu gravo mais pra vocês. Valeu! É, galera, tô na BR aqui, a BR, indo pra pista. Já estamos indo.
Chegando aquela reta ali, ó. Tá ligado? Lá. Botando o cameraman pra uma gravada ali de fora. Agora aí. Agora aí. Filma aí. Aí mesmo. Não, lá, ó. Vou entrar lá. Espera ele passar. Ei. Calma aí. Rapaz, quem tá escorregando é ela, né? Outra não. Tá feio. Tá feio, viu? Já quase caiu umas 3 vezes. Continua, viado. Na hora da curva você para. Essa aqui, pô. Foi mal. Essa aqui era pra você pegar aqui e pegar entrando na outra também. Tá ligado? Pegar aqui. Ali. Era pra pegar eu entrando nessa e naquela ali, tá ligado? Aí você dá o zoom e pega eu entrando naquela. Daqui mesmo. Quando você filmar eu passando aqui, você já filma eu entrando ali, entendeu? Gravando esse vídeo. Não precisa ser em cinema não, pô, normal pra você aproximar. Essa de perto aí é. Gravei esse. Se ligou? Aí até eu passar aqui, e quando eu passar bem aqui, você para de gravar de novo, porque aqui eu entro devagar.
já fui várias vezes, já quase caí nessa pista. Tá escorregando, viu? Tem que dar, velho. Tem água, viu? Não dá pra mexer agora não, doido. Que diabo é isso? Acelera aí. Tem água, viu? Dá pra não fazer nada. Ah, mas choveu hoje, né? Foi? Foi mesmo. Filma outro aí que esse viado tá na minha frente jogando não. solto, velho. Meu pneu tá ruim, tá muito cheio também. Moço, minha moto tá filmando pra caralho.
agora ao som do Gol Pancadão. Também. Numa poste e é inimigo aplaude. Eu não vai derreter, abastecer a mente da BC. Aí galera, uma Rampage Rebel 4x4. Bonita, viu? Ixi, ficou lá pra trás. Vamos pra casa, né? Aquela regra, se ele foi porque dá. Esse vídeo vai ser um rolê misto, hein galera? Rolê na pista e rolê na cidade junto. Aqui é uma mega. Vai botar por dentro, mas ele botou fechado. O moto tá apagando. Aqui molhou a vela, sem lama.
rapaziada, vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado mais de um vídeo. Curte, comenta, compartilha e se inscreve no canal.